Oi, Lalazinha! Bora! Olha quem tá chegando aqui de helicóptero! Olha aí, galerinha, quem vem chegando de helicóptero é as Monster High! Uau, elas estão voando, galerinha! O helicóptero vai pegar ela lá! Vamos pousar, galera! Essas duas vão pousar e elas vão ficar onde? No carro, no barco ou no cavalo? Quem elas trouxeram? Elas trouxeram quem? Elas trouxeram a LOL! Quem mais que elas trouxeram? Elas trouxeram a LOL, olha. A LOL, galerinha. Vamos ver aqui a LOL. A LOL já veio voando já. E a LOL vai ficar onde? Oh, ela vai ficar na piscina da Barbie. Bota o guarda-chuva, senão ela vai pegar chuva. Vai. Isso mesmo. Agora a LOL vai ficar ali. E aí, vamos lá, nossas copiloto. Nossa piloto e copiloto. Vamos pegar mais gente pra lá botar aqui na nossa casinha. Nos nossos brinquedos. Já tchau, Lala. Elas vão trazer mais gente. Pera aí. Lá vem mais. Oi, pessoal. Oi, Lala. Oi, pessoal. Vocês vão aqui. Eu já estou chegando. Lá vem a Barbie, Lala. A Barbie tá chegando. Oi, pessoal, eu tô chegando, eu tô morrendo de medo. Ai, tchau, Lala. Vou bater. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Eu vou chegando. Ai, a Barbie vai chegando. Você chegou? Vai. A Barbie vai ficar onde agora? No barco. Uau, vamos deixar a Barbie aí no barco. Olha lá, galerinha, o barco da Barbie. Arruma ela bem arrumadinha aí. Isso, o nosso helicóptero vai trazer mais uma pessoa. Vamos lá ver. Outra Barbie. Tchau. Eu vou trazer mais, tá bom? Ela foi buscar mais gente, Lala. Tchau, Loló! Olha aí, lá vem o Candy, Lala! Oi, Lalavinha! Tudo bom com você? Ai, eu tô chegando! Uhul! Eu tô chegando, Lala! Eu vou pousar, galerinha! Para! Chegou, Lala! Acabou? Chegou! Tira ele! E ele vai pra onde agora? Vamos ver pra onde que ele vai. Uau, olha, ele vai ficar no carro agora. Muito legal. Pera aí. Já? Vamos ver se ele entra mais, né? Vamos ver. Ele vai entrar, galera. Será que ele entra? Uau, ele entrou, lá. O Candy é muito grande, gente. Olha, ele tá no carro da Barbie. Muito legal, Lala. Olha aí, ele tá lá no carro da Barbie. Uau! Você vai dar um beijo nele, vai? Deu um beijo na mão do Candy. E a Barbie tá onde? Na lancha, no barco dela. Olha aí o barco da Barbie, galerinha. Vamos ver o painel do barco dela. Olha o painel, lá está o volante do carro do Ken, minha filha. Ela vai pra onde? Ela vai no carro junto com ele, né? Uau, ela já pulou pro carro de lá. Será que o nosso helicóptero vai trazer mais alguém? Vamos lá, helicóptero, trazendo mais pessoas pra nós. Vamos lá. Uau, as Monster High vão trazer mais gente pra nós, filha. Tá bom. Quem é que tá vindo, Lala? Oi, a bocolada!
Lalazinha. Oh. Tchau, Lala. Uhul. Lá vem a galinha, lá vem a galinha. Olha a bocona dela, Lala. Como é que é a boca dela? Uau! Como é que a galinha faz? Como é que a galinha faz? E a galinha vem chegando, galerinha de helicóptero. O helicóptero vai pousar! Uau! Peraí, deixa eu primeiro pousar o helicóptero. Peraí. Lá vai, tira! Uau! Não acredito! Não é pra sentar na galinha, hein? Não! Oh, curte nossos vídeos, galerinha. Curte, dá o like aí embaixo. Vai. E se inscreve no nosso canal, né, Lala? Se inscreve, né, Lalazinha? No nosso canal, galerinha. Se inscreve aí, fica com a gente. Comenta lá embaixo que você gostou do nosso vídeo. Vamos lá. A galinha vai ficar onde? Ela vai ficar debaixo de você? Oh, coitada. Como é que a galinha faz? Lá vem o nosso helicóptero, vai pegar mais pessoas pra ficar conosco. Vai, sobe helicóptero! Vamos fazer um voo aéreo por cima, galera. Olha lá embaixo. Tem o barco da Barbie. Tem o carro da Barbie e a piscina. Olha lá, Lalazinha, tchau! Tchau, Lalazinha! Vamos continuar com o nosso helicóptero sobrevoando. Olha, está sobrevoando a cidade dos Trolls. Olha aí os Trolls, galerinha. E o nosso helicóptero vai sobrevoando. Quem mais que ele vai trazer? As Monster High vão trazer quem mais, Lala? Uau! Ih, Lala, elas estão demorando para chegar, né? Chama logo a elas! Uhul! Lá vem! Olha quem tá chegando! É a Barbie descabelada! Tchau, galerinha! Tchau! Quem mais que tá chegando? Quem mais, Lala? Outra Barbie lá, olha! Outra Barbie descabelada! Tchau! Vamos lá, chegando, galera. Olha lá, elas estão te dando tchau, dá tchau pra elas. Tchau, joga um beijo. Uau, elas vão chegar agora, galerinha. Vamos pousar, abre espaço pra pousar. Quase que elas não conseguem pousar, Lala. E agora, tira elas. Tira elas. Elas vão ficar onde? Hein? E elas vão ficar no barco. Vai pro barco. Uau, ela ficou aqui no nosso barco, galera. Olha. Ela lá vai arrumando ela. Enquanto ela está se preparando para ir no barco. Lá vem a outra. Vai, Lalazinha, bota. Olha que no nosso barco tem um bote, tem o pé de pato. Tem tudo, né, Lala? Uau. Enquanto isso, galerinha, olha o que a nossa galinha tá fazendo. Tá tomando banho de sol. A Barbie está ali com quem? Olha lá no carrinho. Vamos lá, continuar. O helicóptero vai trazer mais quem, Lala? Mais um. Tchau! Lá vem, Lala! Tá chegando! Olha, chegou mais! Oi, meninos, tudo bem? Já vai deixando o like, tá, galerinha? Vamos, Lala! Tem duas aqui chegando! Elas vão ficar onde? Vai! Vai, tira elas! Vamos ver!
Elas vão pra onde? Elas vão ficar no nosso cavalo. Vai, vai, cuidado, não deixa a bolsa dela cair. Uau. Isso, deixa o like, amiguinho. Curte nossos vídeos, fica com a vlogueirinha Eloá. Fica com a gente, galerinha. Oi, Lalazinha. Vamos, galerinha, vamos. Eu vou ficar no cavalinho, tá bom? Vamos lá ficar no cavalinho. Tchau. Elas já estão indo embora de novo. Tchau, pessoal. Será que as Monster High ainda vão voltar, Lala? Elas vão embora já. Tchau, galerinha. Tchau. E adivinha quem vai aparecer, Lala? A fadinha. Oi, galerinha. Sou eu mesmo. Eu cheguei para finalizar o vídeo com a Lala. Vai lá, fadinha. Olha, a fadinha lá vai voando ela. Lá vai voando a fadinha. Você vai tocar onde? Toca na minha estrelinha. Olha. Ela tocou na estrelinha da fadinha. Vou chegando. Olha lá todo mundo lá embaixo, no barco, no carro, na piscina, na Lalavinha. Lalavinha. Olha, tem gente no cavalo, olha. O cavalo é muito legal. Olha, o cavalo branco. Muito lindo, galerinha. Eu vou finalizar junto com a Lala. Vem cá, Lala, me dá um beijo. E me dá um abraço. E agora vamos dizer tchau. Tchau, galerinha. Tchau, galerinha. Vamos, tchau. Tchau. Até o próximo vídeo, galerinha. Fica com a gente, se inscreve. Né? Beijo, Lala, super beijo.